Oi, oi, meus amores! Começando mais um vídeo aqui no nosso canal. E hoje, como vocês viram aí no título do vídeo, tá bom? Eu vou me arrumar, no caso eu já me arrumei, já tomei banho, já coloquei essa roupa aqui, ó. Aí coloquei esse sapato, não sei se tá dando pra vocês verem, gente, porque aqui no meu quarto é um pouco escuro. Aí eu coloquei essa roupa aqui, ó. E agora falta o que, meus amores? A maquiagem, né? Sem maquiagem eu fico muito pálida, meu Deus do céu. Mas vamos lá. Eu vou começar com o lápis. Aí eu vou passar um lápis no olho, tá, gente? Lápis. E assim, meus amores, eu vou passar só o lápis, fazer uma sombra. É o que eu tenho costume de usar. Base eu não passo. É só o lápis mesmo, a sombra e um batom. E só. Aí daqui a pouco eu vou colocar esse lacinho também, ó. Isso aqui no caso é um pedaço de sapato. Aí eu vou tentar fazer um esquema aqui no meu cabelo. Não sei se vai dar certo, né, meus amores? Mas vamos tentar. Então é isso, meus amores. Vamos lá, né? Porque eu já tô bem atrasada.
Bom, meus amores, já passei batom, já coloquei o brinco. Passei, acho que é pozinho, né, pra dar uma cor na bochecha. Essa parte aqui do rosto. Eu não sou muito de fazer maquiagem não, gente. Eu não, na verdade, eu não sei. Então eu só faço o básico, que é só passar o lápis e fazer a sombra. Só isso. Agora esse pozinho, o pessoal chama de brush, né? É só pra dar uma cor no rosto mesmo. Agora eu vou fazer o esquema, gente. Eu vou tentar fazer o que eu tô querendo no cabelo. Vamos ver se vai dar certo. Bom, aqui, meus amores, eu vou fazer assim, ó. Eu coloquei, amarrei o cardaço no cabelo, peguei uma mecha do cabelo. Aí agora eu vou tentar fazer uma trança. Vamos ver se vai dar certo. Não sei se vai dar certo, né? Mas se der, vai ficar bom. Porque onde eu vou, gente, meu irmão e a minha cunhada tá fazendo uma fogueira, assim, de festa junina. Então, como eu não tenho roupa, assim, pra festa junina, aí eu tô fazendo esse bem bolado aqui. Tomara que dê certo, né? Não sei se vai ficar legal, que eu inventei agora, na hora que eu fui pra me arrumar. Na hora que eu tava arrumando, eu tive essa ideia de fazer isso aqui. Se der certo, é bom que já fica parecido, assim, com o tema, assim, de festa junina, essas coisas. Então, aí vai ficar legal, eu acho. Bom, agora aqui, acho que eu vou deixar assim, ó. Eu só não tenho nada pra amarrar aqui na ponta, pra não soltar a trancinha. Nossa! Não é que ficou legal, gente? Olha, gostei. Acho que eu já sei o que eu vou fazer. Eu vou pegar, ó, essa xícara. No caso, gente, eu ganhei lá do Dia das Mães, lá na escola do meu filho, né? Aí eu vou tirar essa fitinha aqui, ó. Porque aí dá pra amarrar, pra não correr o risco de soltar a trança, ó, que eu fiz. Eu não sei se eu faço um pouquinho mais embaixo, pra ficar mais legal. Deixa eu tentar. Até que tá bom. Até que ficou legal, gente, olha. Ficou bonitinho. O que vocês acharam? Ficou legal, ó. Agora eu fiz um lacinho aqui, ó. Ó. Aí, ó. Ficou legal, né? O que vocês acharam, gente? Ficou bem legal. Eu achei, gostei. Eu achei que não ia ficar legal não, mas eu gostei não. Combinou.
Combinou com o meu sapato, ó. Tem o cardaço branco também. Então, ficou bem legal, gostei. Bom, meus amores, agora pra gente finalizar, eu vou colocar esse cachecol aqui, ó. Ele tem a ver com festa junina, porque ele é meio um pouco xadrezado, sabe, assim? Tem um pouco de xadrez, então combina um pouco. E tá bem frio lá fora, então eu vou colocar, ó. Vou deixar assim. Vou colocar ele de assim, ó. E essa fitinha, essa lacinho aqui, ó, no caso esse lacinho, eu vou colocar ele assim, ó. Deixa eu ver se eu consigo colocar aqui. Tô bem atrasada, gente, tô atrasadíssima. Já era pra ter subido já. Eu tô aqui enrolando ainda. Então, vai ficar assim, meus amores, ó. E aí, gente, o que vocês acharam? Eu achei que ficou bem legal, ó, bem bacana. Ficou bonito, ó, combinou. O que vocês acharam? Ó, olha que lindo, gente, gostei. Olha que lindo. O lacinho com a trancinha, o cardaço. Aí eu trancei, fiz a trancinha, ó. Aí ficou assim, ó. Olha que bonitinho. Gostei, ficou chique. Ai, que lindo. Gostei. Aí aqui tá no caso, cachecol, né? Aí combinou, achei que combinou também, ficou legal. E tá bem frio lá fora, então como eu não vou colocar outra blusa, ele ajuda a esquentar também, ele é bem quentinho, é gostosinho. Ah, então ficou assim, o que vocês acharam, gente? Aí quando chegar lá em cima, como eu falei pra vocês, meu irmão e a minha cunhada tá fazendo uma fogueira lá em cima. Assim, sobre festa junina. Então, aí quando chegar lá em cima, meus amores, aí eu tento gravar um pouco pra vocês, tá bom? Porque vai estar tocando música, tá? Aí eu tento gravar um pouquinho pra vocês poderem ver também. Então é isso. Eu já me arrumei, já passei meu batom, já coloquei meu brinco, como eu falei pra vocês, ó. Passei um pouquinho de brush aqui pra dar uma corzinha, passei meu lápis, minha sombra. E é isso, meus amores. Aí daqui a pouco eu mostro pra vocês lá em cima um pouquinho, tá bom? Então é isso. Aí ficou assim, ó, meu look. Tênis, tá dando pra ver? Dá pra vocês verem, ó. Tênis, calça. Ah, eu coloquei um cintinho também, ó, pra segurar a calça que tá caindo. Aí aqui, ó, cintinho, a brusinha. Aí tá assim. Tá assim, gente, meus amores. Então é isso. Oi, meus amores, dia seguinte por aqui, gente, hoje é domingo. Ontem eu cheguei muito tarde, não deu pra finalizar o vídeo com vocês, meus amores, tá bom? Aí hoje eu vou finalizar aqui o vídeo com vocês, tá? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Essa é a trança, gente, que eu fiz ontem, ó. A trancinha. Aí vocês deixem aí nos comentários, tá bom? O que vocês acharam do esquema que eu fiz com o cardaço de sapato, tá bom? Fazendo trancinha no cabelo. Aí vocês deixem aí nos comentários se vocês gostaram, o que vocês acharam, tá bom? Muito obrigada pela presença de todo mundo, tá bom, meus amores?
Fiquem todos com Deus, beijo no coração e até o nosso próximo vídeo. Tchau! Já tava esquecendo, não esqueçam de deixar o like, se inscrevam no canal, tá bom? Ativa aí o sininho para vocês receberem todos os próximos vídeos que eu tô postando por aqui, tá bom? Até lá, obrigada gente, tchau!